galera, beleza com vocês? Está começando mais um vídeo aqui no meu canal tvvlogsigor, morando atualmente em Portugal. Seguinte galera, hoje eu estou de volta, uma visita aqui no Barco a Vela. Olha só quem tá de volta aqui, o Daniel. E olha lá, Inês. Então gente, eu estou aqui de volta aqui no Barco a Vela só pra visita. Mas o importante é visitar os meus amigos de Barco a Vela. Então faz o seguinte, gente, vai deixando o seu like aí, beleza, gente? Esse like é muito importante para fortalecer esse canal. Demorou, gente? Se inscreva no canal, beleza? Ativa no sininho para não perder os próximos vídeos, demorou? E compartilha esse vídeo que é muito importante, fechou? Ah, mais uma coisa, comenta, fechou? E galera, não tivemos o Barco a Vela, olha isso, tá chover, gente, tá chover, ó os pingos, ó lá, tá chovendo, tá desfocando, agora eu vou, ó aí, ó a câmera, tá vendo? Tá vendo quando tá chovendo? Não dá, gente, ó os pinguinhos aqui, ó, então... É isso, gente. A gente tivemos outra atividade. Então, é isso, gente. Então, fica aí com o videoclipe sensacional da atividade diferente aqui do Barco a Vela. Fechou? E é nóis! Criticized myself for trusting lies. I know I can't hide, 'cause then I'd be alone, stuck on the inside. The heart doesn't need a castle, it needs a bridge. Been so scared that I'd unravel. Brick by brick, I built these walls. Now I know that I'm just watch me tear them down. I'm gonna tear them down. If it couldn't break your heart, is it really love? If it can't tear you apart, is it really love? Just watch me march towards the battle. I'm gonna tear down this castle. I'm gonna tear down this castle. I'm gonna tear down this castle. Bom, gente, é isso. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado dessa atividade diferente aqui do Barco a Vela. Teve essa aula na água de Barco a Vela, porque estava a chover. Tá a chover agora, nesse exato momento, mas tivemos uma atividade diferente. E é isso, gente. Então, se vocês curtiram esse vídeo, vai deixando o seu like, beleza, gente? É muito importante esse like seu, fechou? E não se esqueça de se inscrever no canal, beleza? Ativa no sininho para não perder os próximos vídeos, demorou? E compartilha esse vídeo que é muito importante, fechou? Ah, mais uma coisa, comenta, fechou?
Então é isso, gente. Muito obrigado vocês terem assistido. Valeu, gente. Um forte abraço. Valeu, falou e eu fui!